visitar um colega lá. Aqui de Castanhal, acho que é aproximadamente 150 quilômetros até lá em Acará. Na verdade, é onde eu vou mesmo, é o município de Acará. Ou uma vila, é a Vila Guarumã. Fica uns 10 quilômetros antes do Acará. Mas eu creio que lá seja Acará também. Galera, deixa o like, galera, não esqueçam. Compartilha. O trecho entre Castanhal e Belém, em vários pontos estão fazendo essa reforma aqui no asfalto, na BR. E isso faz demorar muito a viagem. Aqui entre Castanhal e Santa Isabel. Aqui eu acho que é Vila Americano. Aqui é a entrada da alça viária que vai para Barcarena, Vila dos Cabanos, Acará, Moju. Por aqui também vai para Marabá. Aqui é a primeira ponte da alça viária. Até Vila dos Cabanos tem três, galera. Tem essa primeira, a segunda e a terceira. Das três, essa daqui é a mais nova, a mais bonita. Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up. With a flame, I will let you in this game. Fill me up
with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Aqui direto vai pra Barcarena, galera. Como eu vou pra Capuacará, pegar esse retorno aqui, ou rotatória. Daqui uns 40 quilômetros chega no na Vila Guarumã. Acará, galera, 10 km, Acará. Para direita a gente vai para Vila Guarumã e seguindo direto depois da Vila Guarumã, aí chega em Moju, de Moju dá para ir para Barcarena ou então Marabá. Por aqui a estrada antes de chegar em Moju tá uns 5 km, ainda tá estrada de chão ainda. Não finalizaram a obra ainda, mas 90% do trecho já é asfalto até antes de chegar em Moju. Chegamos na Vila Guarumã. Aqui mora um integrante do nosso grupo, um japonês chamado Katsu. Chegamos no Guarumã. Galera, esse local aqui é só para lavagem de dinheiro. Olha aí, não aguentou não, olha. Ciúme do caralho. Lavagem, cara. Lavagem de dinheiro. Ciúme do caralho, rapaz. Soube que o Rominho tava vindo para cá e veio atrás aqui. Eu vim primeiro, ele que veio e soube que eu ia vir para cá. Tu é doido, né? Rapaz, é puta viadagem, cara. Bora dar uma olhada aqui no terreno que ele invadiu recentemente. Olha, uma drenagem de bomba boazinha dos carros dos cabas. Tá nóis? Vamos checar.